Se formos pegos, eu vou dizer a eles que você me forçou a roubar todas essas coisas. Nada pessoal. Eu vou precisar de mais lenha. Eu já cortei bastante. Além disso, não sei quanto tempo mais você terá para forjar. Nós podemos fazer pontas mais rápido do que ponteiras largas. Esse deve ser o nosso objetivo. Saudações. Você é a hóspede de Jacob. Se estiver procurando um jeito de ajudar, eles estão consertando as torres de guarda mais à frente. Sem querer ofender, mas... você não parece ter condições de usar a bigorna. Jacob disse que você o resgatou da prisão. Foi um esforço conjunto. Bem, o que quer que tenha sido, somos gratos. E não vamos abrir mão de mais um par de mãos se puder ajudar. Mas não costumamos ter visitantes aqui. Oi. Você trouxe alguma coisa para vender? Alguma coisa útil? Tem alguma coisa acontecendo no vale. Você deve ter visto. Thank you.
praia quando vem o bater. Fique de olhos abertos. Eles podem chegar a qualquer momento. Vou fazer o jogo aberto. E você? Nós precisamos de ajuda se estiver disposta. Lara, sinto muito se Sofia foi pouco cortês. Eu entendo, mas fico feliz que esteja aqui para atestar por mim. Meu povo passou décadas lutando contra os forasteiros. Não é um hábito fácil de superar. Veja se pode ajudar com os preparativos. Um pouco de trabalho duro ajuda muito a gerar confiança. Verei o que posso fazer. Chegará em breve. Provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque. Mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma, estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles se esvaírem. Só aí seremos vitoriosos. Por enquanto, vamos acender as fogueiras e alertar os outros do vale. Hoje, nós venceremos sobrevivendo. Juntem o máximo de munição e suprimentos que puderem. Escondam tudo nas cavernas e ruínas. Quando tiverem terminado suas tarefas, reúnam-se na Vila Alta. Entendido? Sim! Entendido! Ótimo. Agora vão. Que o profeta esteja convosco. Oi. Olá. Jacob, confio em você. Isso basta. Essas novas pontas de flecha parecem meio cegas. Uma flecha cega é melhor do que nenhuma. Nós não sabemos que tipo de proteção os invasores estão vestindo. Saudações. Nós sabemos o que fazer. Estávamos esperando por isso. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não. Lara, para de pensar assim, ou você vai ficar maluca. Lara, eu preciso de ajuda. Nosso povo está espalhado por todo o vale. Se acender a torre de sinalização, saberão que o perigo é iminente. Vou fazer o que puder. Depois que o fogo estiver aceso, eles saberão o que fazer.
uma moeda de ferro com um lado cortado e entalhado como uma pequena garra. Talvez para arrancar pregos? Certo. De marcação, escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Ah!
Jacob. Helicópteros indo em sua direção. Vem pra cá o mais rápido que puder. Vendo imediatamente. Fiquem atrás das barricadas. Manda, rápido! Vai se andar! Cuidado! Fiquem protegidos! Recuar! Fiquem juntos! Onde está a fonte divina? Diz logo! Pare! Não machuque mais ninguém! Onde está? Espera! Espera! Tem um mapa. O Atlas. Ele mostra o caminho. Certo. Fale mais desse Atlas. Fomos massacrados pelos nativos. Lara Croft está com eles. Muitas mortes. Soldados mortos ou espalhados. Devíamos tê-la matado. Você não tem nada para mostrar pelo seu esforço. Quem sabe ela não tem êxito onde você está falhando. Eu não vou falhar! A Trindade intervirá se você falhar. E você sabe o que isso significa. Eu sou descartável. Eles não têm interesse pela minha sobrevivência. Eu preciso do poder da fonte. E você o terá. Não perca a fé, Ana. Essa é a vontade de Deus. Nosso sucesso é inevitável. Por favor, só a encontre. Meu tempo está acabando. Eu cheguei tão longe e enfrentei tantas coisas. Essas últimas barreiras que tu criaste
Esses pecados que me fizeste cometer, eles devem ter um propósito. Só tu podes me mostrar o caminho. Dai-me forças para prosseguir por ela, por ti, pela Trindade. Rogo-lhe. Mostra-me o caminho. Seja sangue, então. Fica comigo! Sinto muito. Seu povo não merece isso. É o caminho que escolhemos. Nosso dever. Nunca foi fácil. Eu sei como é a dor da perda. A Trindade não vai desistir, né? Eu duvido. Eles têm muitos recursos. E o Atlas? É o mapa antigo da cidade. Mas a Trindade não vai encontrá-lo na torre. Boa parte do meu povo vive naquelas ruínas. Eles não estão preparados para o que está por vir. Eu posso ajudá-los, Jacob. Faria isso por nós? Ou pela sua busca? No momento, os dois são a mesma coisa. Eu irei com reforços assim que terminar com os feridos. Sim? Pois não? Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos e não temos ninguém para mandar para a Acrópole. Eu sei. Vou cuidar dos feridos aqui. Mas temos que levá-los para um lugar seguro. Quando tivermos. Precisam de alguma coisa? Vamos sobreviver. Os que puderem lutar. Sofia aguentará até a nossa chegada. Peço a Deus que você esteja certo. Mandarei um mensageiro quando estivermos prontos. Eu preciso de ar fresco. Fique aqui. Posso ajudar? Você já ajudou. Se não fosse por você, mais de nós teriam morrido. Então, valeu a pena. Ainda não consigo enxergar de... Isso é como... Olá. Você lutou como um demônio na batalha. Não é a sua primeira vez. É, eu já fiz isso antes. Toma. Você vai ter que perguntar agora. Se ela tivesse atravessado, você teria se esvaído. O que você quer dizer? Como está se sentindo? Posso fazer alguma coisa? Não. Só estamos esperando os médicos. Quem é essa? Eu não reconheço. Calma. Deixa que eu falo. Sinto muito. Vá com Deus. Parece que está tudo sob controle aqui. Eu vi você no campo de batalha. Estou feliz que esteja conosco. Tome. Nós tiramos dos cadáveres. Eles não vão precisar disso. Posso ajudar em algo? Não, agora não. Precisamos nos preparar para mover os feridos. Encontramos esses suprimentos com os invasores. Não é muito, mas... Olhe para mim. Deixe-me ver vocês. E vocês dois? Estão feridos? Eu levei um tiro na perna, mas foi de raspão. Eu posso esperar. Queria que você tivesse admirado a vista da minha tenda, Lara.
A escavação é linda ao cair da noite, quando os últimos raios do sol refletem um belo dia de trabalho. Depois, uma por uma, as fogueiras se acendem e o cheiro de churrasco se espalha pelo acampamento. Eles me disseram que assam porcos da Índia. Eu nunca provei. Roth comeu 3. Quem sabe da próxima vez eu não trago você também. Ah, como foi a prova de história? Essas eram as minhas memórias mais felizes, pai. Ir às escavações com você. Especialmente quando você me dava um pedacinho de terra para escavar. Eu gostava disso. Me sentia parte de alguma coisa importante. E eu tirei nota máxima naquela prova. Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito. Jacob, tá uma bagunça aqui. Nenhum sinal do seu povo. A Sofia deve tê-los levados para as catacumbas sob a torre. Mas eu perdi o contato com ela. Certo. Vou procurar por lá. Estamos quase terminando de evacuar os feridos. Encontro você em breve. Nós ouvimos falar da chegada do profeta a Constantinopla, mas não demos atenção. A grande cidade sempre atraiu loucos e impostores que dizem falar com Deus. Nós ouvimos estranhos contos sobre os milagres do profeta, mas ainda assim não o buscamos. Mas quando o ouvimos falar, ouvimos as verdades líquidas de suas palavras escorrerem pelo fórum de Constantino. Ele não dizia falar por Deus, dizia que nenhum homem poderia. Mas sua sabedoria era clara, e nenhum de nós no fórum podíamos negar que ele falasse a verdade. Preciso saber mais sobre ele. Preciso ouvi-lo de novo.
Espero que não seja tarde demais. Deus, não. As criaturas deste vale não nos eram familiares no início. Mas hoje elas são nossos irmãos e irmãs tanto quanto qualquer parente de sangue. Você pode aprender muito sobre as criaturas deste vale com os caçadores, mas eles encontraram valor na morte. Mas também precisamos encontrar as dádivas que nossos irmãos nos dão em vida. Nos ninhos das aves, você encontrará penas, que podem ser usadas para produzir flechas. Peça o que você precisa, e o vale proverá. Tire! Perdeu um. Seja mais meticuloso daqui pra frente. Qual é a situação? Parece tudo vazio aqui. A equipe 4 está procurando nos túneis pelo Atlas. Espalhem-se e revistem a área. Precisamos guardar a munição. Espera. Vou lá olhar. E eles não vão entregar sem lutar. Devia arrumar um tempo. É por isso que estamos aqui. Me dá um segundo. Vamos, estamos perdendo a ação. Isso é incrível. Bem,
espera aí. Temos que tirar umas fotos disso aqui. Qual é, cara? As pinturas podem esperar. Que merda de lugar é esse? Eles podem ter colocado armadilhas. Não se preocupe, eu vou matar qualquer coisa que se mexer. Vá devagar e fique atento. Simplesmente te espancar até você parar de respirar. Assim, quando perguntar ao próximo cara onde está o Atlas, ele vai saber que eu falo sério. Você foi bem claro. Se isso te deixa desconfortável, é só virar para a parede. Tenho que adivinhar. Homem morto! ACTL! Malditos! Me desamarre. Eu vou matar todos eles. Calma, Sofia. Tanto sangue derramado. Estamos perdendo muita gente. Talvez seu povo tenha se sacrificado o suficiente. Isso. É tudo o que conhecemos. Eu a julguei mal, Lara. Diga-me como posso ajudar. Eu tenho que levar os outros para o esconderijo. Mas a entrada das catacumbas está fechada. Vou dar um jeito de abrir. Você vai ficar bem. Obrigado. Eu estou bem. Eu vou ficar bem. Só você não tinha a obrigação de nos ajudar. Eu lembrarei disso. Eu vou ficar bem. Só preciso descansar. Vamos levar você para um lugar seguro. Aguente um pouco. Está barrada por dentro. Vai acabar agora. Lara, temos que encontrar um jeito de passar do bloqueio. Deve ter uma saída daqui. Está ali. Talvez eu consiga desbloquear daqui. As catacumbas. Ficaremos seguros lá.
Isso pode funcionar. Um berloque de cervo antigo, entalhado da galhada de um cervo. Pode ter sido um objeto importante ou um brinquedo de criança. Afastem-se da porta! Obrigada, Lara. Eles estarão seguros nas catacumbas, por enquanto. Eu sei que você procura a fonte divina, mas meu povo vai morrer para protegê-la. Seu povo já está morrendo. Vocês não podem protegê-los para sempre. Nós duramos até agora. Mas, por enquanto, estou feliz de tê-la como aliada. Eles estão indo para a torre. Ainda temos gente lá. Leve os outros para um lugar seguro. Eles precisam de você. É um tipo de marcação, escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. O dia que eu temia chegou. Não podemos mais negar. Os helicópteros que vimos na manhã de ontem representam uma nova invasão às nossas terras. Nós crescemos à sombra da luta de nossos pais. E agora, ao que parece, teremos que lutar também. Mas o dever sagrado precisa ser cumprido. Precisamos proteger a fonte da graça de Deus na Terra. Thank you.
parece que estamos em vantagem. Bom trabalho. Os helicópteros estão... Eles estão aqui. Nós conseguimos. Lara, você está aí? A Trindade está invadindo a torre. Estamos presos na catacumba abaixo. Incêndios ainda irrompem nos distritos exteriores. As últimas construções de madeira serão consumidas ao anoitecer. O coração da nossa cidade se foi, enterrado sob o gelo. Eu me consolo no fato de que os invasores mongóis foram mortos junto com os guerreiros do profeta que morreram para nos salvar. E o profeta? Ninguém o viu desde a manhã em que o cerco acabou. Nós precisamos da sabedoria dele mais do que nunca. Nós não temos comida suficiente para alimentar os sobreviventes. Alguns acreditam que o pior já passou, mas eu temo que não seja o caso. Granada! Precisamos de reforços. Entendido. A caminho. Por que não jogamos um monte de granadas? Pode crer que eu tô. Mantenham essa posição! Temo que essa batalha esteja longe de terminar. Pode me contar mais sobre esse lugar? Você merece isso. Venha comigo. Na antiguidade, nosso profeta trouxe a fonte divina para este vale. Meus ancestrais construíram Kiteji para protegê-la do resto do mundo. Por quê? O que é a fonte divina, Jacob? Um artefato esquecido por muito tempo. Acreditamos que ela contém um fragmento da alma de Deus.
Reza a lenda que aqueles que olharam para a fonte receberam a imortalidade. Mas outros sempre foram atraídos para cá em busca de seu poder. A Trindade. Sim. Eles desejam espalhar as trevas pelo mundo. Com a fonte, os soldados deles seriam implacáveis. Então me ajude a encontrá-la antes deles. Esse fardo não é seu. É claro que é. O meu pai morreu por isso. Você não pode preencher o vazio dentro de você, Lara. Só você pode libertá-lo. Eu vou encontrá-la. Com ou sem você. Espera! Sofia, me largue. Eu tenho que fazer o que puder. Você derramou sangue por nós. Eu quero ajudar. Você sabe onde o Atlas está? Na catedral. Nos arquivos abaixo. Mas não a seguiremos até lá. Por quê? O que tem lá? Os outros. Os imortais. Eles matarão qualquer um que entrar. Meu pai acredita que eles impedirão a Trindade. Eu não posso aceitar esse risco. Eu sei. Toma. Leva isso. Vai te ajudar a chegar até a catedral.